Oi pessoal do canal Panela da Gi, sejam bem-vindos. Hoje eu trago para vocês uma receita do cuscuz. Aquele cuscuz tipo de festa junina? Então, vou fazer para vocês hoje. Me acompanhe até o final desse vídeo. Tudo vai estar na descrição do vídeo aqui embaixo, tá? Enquanto roda a vinheta, vocês vão lá, se inscreve, deixa seu like no final, compartilha essa receita, tá? E ativa o sininho para receber as próximas. Então, vamos ver o que eu fiz hoje? Me acompanha até o final e vamos fazer essa receita desse cuscuz maravilhoso juntinhas. Olha que fofo! Ah. Oi, pessoal, para o nosso cuscuz, os ingredientes são 2 xícaras de farinha de milho, ovos para decorar, milho, azeitona, vai estar tudo na descrição do vídeo a quantidade, tá? Ervilha, um pouquinho de extrato de tomate, caldo de peixe, que eu compro na peixaria aqui perto de casa, sardinha, tá? Ervilha e milho, eles vão junto no próprio cuscuz e depois também vão para decoração, tá? Então, bora para a próxima parte. Pra quem não conhece a farinha de milho, ó, é essa aqui, ó. Em floquinhos, tá? Vamos pra panela agora. Bom, esse caldinho é da própria sardinha que eu separei, porque dá um gosto, tá? Então, vamos ligar. Aqui eu já deixei 2 copos de água fervente. Vamos colocar 2. Mais 2. 4 copos de água. Vamos adicionar a sardinha. Dessa lata de ervilha, vai metade aqui. Dessa lata, vai metade do milho. Azeitoninhas. Cuidado que a azeitona já é salgada, tá? 1 colher de extrato de tomate. Vamos dar uma olhadinha aqui como fica. Eu gosto porque deixa dar uma corzinha e um sabor especial. 2 colheres de sopa aqui, tá? De extrato de tomate, gente. Caldo do peixe. Salzinho, tá? A gosto. Pimenta a gosto aqui no preparo. Experimentem. Verifiquem se já tem um bom sabor, tá? Precisando de mais pimenta, mais sal, um pouquinho mais de extrato de tomate, fica a critério de cada um. Nessa etapa que tá fervendo, 1/2 cebola e cheiro verde a gosto. Mexendo. E agora, vamos colocando aos pouquinhos aqui, ó. A farinha de milho. Mexendo sempre. O sal, vocês deixam um pouquinho mais puxadinho no líquido, porque ainda vai a farinha, para o cuscuz de vocês não ficar sem sal, tá? E não pode deixar ele muito duro aqui. Se vocês deixarem ele muito duro aqui, quando ele endurecer lá, vai passar do ponto. Tá? Esse ponto aqui já tá pra virar no refratário. Eu vou dar uma untadinha com azeite aqui. Decoração, vou fazendo assim, ó, um pouquinho de milho, um pouquinho de ervilha, tá? Na hora de virar fica bonitinho.
Vamos lá, gente, pro final dessa receita. Que medinho. Vamos ver. Torçam por mim. Prato. Vibrações positivas. Que lindo! Vocês gostaram, gente? Tal. Vamos cortar. Mostrar a consistência para vocês. Divino, né, gente?